Olha só, rapaziada, hoje o pai aqui... O pai tá chato, o pai tá chato, ó. Tamo aqui em um jogo que... Não sei se é um jogo... O que que é isso daqui, rapaziada? Mas eu vi aqui que tem a rapaziada vendendo quadros por Robux, né? Aí hoje, Edu, vamos dar... Vamos dar uma olhadinha é em alguns quadros, né? Ver se a gente se interessa por algum, aí eu vou não. lá e compro. Então bora. Então bora, vamos começar por esse daqui, ó. O cara faturou 5 Robux. E tem como você também fazer? Mano, eu acho... Eu acho que tem, deixa eu ver. Faz um aí pra vender, mano. Esse daqui é meu? Deixa eu ver. Eu vou fazer. Ó, o que tem como? Calma aí. Calma aí que eu preciso entender aqui, ó. Aí, pronto. Você hum. quer que eu desenhe o que aqui? Não sei, mano. Desenhe alguma coisa aí. Ah, aí fica difícil, eu não sabe o que eu é... desenho. É. Desenha. O Lula Molusca. Não sei desenhar. Ah, não sei <laughs> também não. Aqui, ó. Ó. Oh. Fazer um ovo de uma galinha. É a praga. uma pedra. Aqui, ó. E é isso. Calma aí, eu vou desenhar um ovo. <laughs> Faz um, ovo aí. Desenhar um ovo. Pronto. Esse... É aí, não, mano. não, tá. Calma esse aí. Esse ovo tá redondo. Ué, tá não? O ovo é oval. Hum, tá oval? Esse pra mim tá redondo. É, pss, Rapaz, que isso aí, mano. Faz outro ovo aí melhor. Não, não, esse daqui tá bonito. Faz um ovo de zumbi do Minecraft aí, vai. Tudo não bem, sei bom. como é que é também, não. Ele é verdão. Ele é verde? Uma bolinha preta. Como é que você é já verde? viu? Você já viu um ovo? de... Do Minecraft já. <laughs> do Minecraft já. <laughs> É. Ué, mano. Tá, deixa eu apagar isso daqui? Verde? Você quer que eu. Você quer que eu coloque o verde? Não, ficou da hora. Esse é, é o porque... Não tá, não? É, é sua visão. Nossa. Pronto. Aí, faz umas bolinhas pretas aí agora, véi. Ué, bola preta? É, dele, um círculo preto. Não, mas <laughs> Ué, mano. Aí você tá. Não, você tá brincando já comigo. Eu não, você quer. Você quer ruim de desenhar, seu já tinha. Ah. Ah, já tinha feito aqui tem que eu ser pequeno? De... É, nem pequeno e nem tão grande. Menor que isso aí. Pequenininho. Aí, agora sim. Ah, assim? Faz um monte agora. É, faz um monte agora. Ah, entendi. Ah, pega o pai, tá? Ah, agora sim. Ficou, ah. ficou bonito? Parece um ovo de ficou, creep? Ficou. Aí, ó. Faltou mais aqui, ó. Parece um ovo de cavalo zumbi. Não, parece de creep. Parece também. Agora o que que eu pinto aqui pra lá de fora? Deixa assim branco? Não, tem que pintar pra lá de fora. Você quer que eu pinte aqui? de azul? Azul claro. Azul? Aqui? Pronto. Tá feito? Tá feito. Tá aí agora? É. Nome da arte. Coloca: ovo zumbi. Ovo zumbi, isso aí. Isso. Vamos vender. Será que alguém compra também? Cadê ele? Cadê? Tem que adicionar, calma. Ah, os quadros que eu comprei também tá aqui. Será que tem como eu vender? Deve ter, né? Se tem opção aí. Tá. Ué. Um, eu preciso escolher o preço? Acho que. Não sei. Não sei, entendi, mano. não entendi, não sei. Não sei, não sei Muito colocar. é. Pelo menos não, não tô entendendo nada. Eu também não tô entendendo nada. Era pra não ter conseguido conseguir colocar meu ovo aqui. Meu Deus, mano. E um, agora? Um, não, dois. Ué, Ué, dois também. Dez robux? Eu vim de por dez robux? <laughs> ah, não. Pega meu ovo aí de Crypter. De Crypter não, de zumbi. Quando vai comprar seu ovo, quer ver? Ah, deixa ele comprar meu ovo. Deixa eu colocar outro aqui. Esse daqui, ó. Dois, dois. Aqui e aqui. Pronto. Pronto. Não! Lancei, tá? Lancei, tá? Pega aí meus quadros. Vou, lá, vou adicionar outro aqui. É o médio Artista. Aqui, pô. Ah, deixa eles. É. 2,2, dois, dois, eu entendi. 2,2, ó lá. 10 Robux, a lua. Uh, uh, Pega meus quadros aí, agora eu deixo aí. E agora a gente vai analisar. Oi, do. Ah, Vamos analisar os quadros aqui da rapaziada. Primeiro esse quadro aqui. O que, que você achou dele? Qual? O da esquerda? Esse aqui. O é que, que você uh... achou dele? Mano, de 0 a 10? É. 8. Ó. Oh, e esse? Esse rosa ali atrás. Esse aqui ficou... parece tu, mano. Não, mano. Esse da esquerda parece mais comigo. Esse daqui? É. Parece não, parece aqui. Esse daqui. Esse daqui ficou feio. Ó, oh, e esse daqui? <laughs> esse daqui parece Google. Parece Google. Sei esse daqui. Lá, mano, não que vou, que olhar, é não. Isso? vou olhar, não. Não oh, vou olhar, não. Ó. Esse daqui tá diferente, viu? Qual o nome? Setas. Na olha os caras os caras na feira. Quem, quem vai querer? Quem vai Vendo querer? arte, você é assim. Quem quer, quem quer? Tá, essa arte aqui não gostei muito, não. Ah, compra aí, não tem nada pra comprar. Ó, oh, o Goku? Oh. Ah, não, essa aí você vai comprar. Ó, oh, Zé, é 30 esse Robux, velho. É 30 Robux, véi. Não, você vai comprar isso aí. Você vai comprar. É você vai, vai, vai comprar. Mano, cara, o que que eu compro O que é que eu compro? Nossa. Nossa, mano, esse ficou a mais, tá? Comprei. Oh. Ganhei mais... Não, o cara ganhou foi eu? Foi o cara que ganhou mais 10 Artcoin. Oxi! Isso daqui é animal? É um cachorro, um pintinho... Piu-piu e um dino. Esse tiro né? tá estranho. É, porque assim, ó. Isso daqui, o pescoço dele é muito grande. Então não tem como desenhar o um corpo dele, entendeu? Porque assim, é, o pescoço um dele é muito grande. Ele tem um ponto. né? tem um ponto. É, né? beleza, oh, assim. Ó, oh, esse do gatinho, ele ficou bonito. Ó, oh, oh, esse daqui. Ó, me tira. Não, não. Sai compra. fora. Deixa eu compra. ver. Ah, é compra. três Robux. É do compra. Perry? Compra, compra. Ô, <laughs> <laughs> oh, esse do Perry ficou da hora, viu? Vou comprar, né? Tô sendo obrigado. Isso daqui, será que é o quê? Ah, tá. Eu vou pro meu. Ah, vou adicionar é os que eu ganhei aqui então. Vou vender mais caro, que eu não sou besta. Calma, <laughs> é vacina. Ah, vou ver. É. Aí eu coloco os efeitos aqui também, ó. Aí eu boto dois, dois, eu vendo por 10, ó. Ó lá, 10 Robux. E isso daqui a gente. Uh, será que eu tiro e coloco o Goku ou não? Não, mas vende esse, é? é. é, esse Goku, não. Guarda esse pro você. É? É. Então vou deixar eu esse vou Goku. Hora, eu, Man, eu coloco eu dois, é um, dois. 3, 3. Um três, três. Ah, não. Só dá para colocar o 10 Robux mesmo. Tá, agora vamos voltar pra para cá, ó. Vamos vamo analisar. Ó. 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 É o último do... Do Mário? Se você falar uma coisa, esse aí eu já compro. Você hmm, que esse sabe. Tá com a... Esse aí não... Eu não gostei desse, de não. Você não gostou, não? Ficou... Não gostei muito. Não. Dá uma manhã. Ele, ele não é feio, mas ele, ele também não é bonito. Ah, tá. Entendi. Bota fé. Será que esse daqui era o dono? Deixa eu ver. Não era, não. Tá, tem muitos aqui vazio. É. Ó, esse cara aqui tá admirando uma, uma obra de arte. É, o nada. Tem cara... Tem cara que não, vende não, normal, assim, ó. Branco. Não, na esquerda, na direita, não, lá tem, ó. Cadê? Aqui? Aí, é. Tá, Uh! Isso daqui é o quê? Não sei. Uma... Sol isso, e a lua. Mano? O Sol e a lua? É, da hora, mano. O cara teve muita crítica. É, esse, esse é... Não, esse daqui ficou da hora mesmo, viu? Ficou. E esse daqui? É, é Gotham. Cidade oh, Gotham noite. Oh, Gotham City. É? Nossa. E esse daqui? Fox. Não sei o que, que é isso. Esse é um gato. Essa é a raposa. A raposa. Um é. Gato, não sei. Deixa eu ver. Oh, mano. Por que essa é... esquerda ali tá brilhando? Eu tô sentindo que esse daqui é uma obra de arte. Pac-Man. Ó, oh, ó, <laughs> oh, ficou da hora a Among Us, Among a mão Us. Ah, não. Esse Homem de Ferro já é pra pegar. Não, não. Homem de Ferro, mano. Pega, eu gosto do Homem de Ferro, é da hora. <laughs> é assim. Eu também gosto, mas, pô, tá tá meio estranho aqui, ó, esse Robux um aí. Eu sou o Homem de Ferro. Daí pra mim. Comprei. Comprei. meu quadro, meu quadro. Oxi, um sapinho, velho. É um sapo, é? E, olha isso daqui da mão Olha essas pernas. Olha essas pernas. Parece um alicate. É um alicate, é? Hã? Ah. Nossa, uh, mano. O cara não fez esse desenho. Nossa, isso ficou muito bonito, mano. Mas é fácil Onde de que fazer tá esse esse. É três Robux. Que tá? Ah, não, não compensa, não. Eu sou os dois compensados. Ué? Olha <laughs> esse daqui. Hum, hum. Eu vi um igual a esse lá atrás. Ah, então não vou querer, não. Beleza, chegamos à estaca zero. Acabou, acabou. É, mano, fizemos grandes compras na feira aí, ó. Na fizemos, feira da fizemos. Será que tem como. Oxê, efeito. Tem como comprar esses efeitos? Pelo quê? Deixa eu tentar colocar o Goku. Ah, precisa de Robux. É, 300 Robux pra um efeito, hein? Tá, isso daqui é okay. quê? Ah. Deixa eu ver. Não sei o que, que é isso daqui. Opa! Efeito, isso daqui é parada de, de efeito, loja de efeito, será? Eu acho Não, que Não, tem sim, game mano. Efeito chance Deve ser aqui, ó Então pra que será que é isso? Isso aqui, eu acho, ó Ah, eu, é porque eu preciso de, de negócio, ó Deixa eu ver quanto custa isso daqui Tá, vamos pegar isso daqui só pra gente testar? É Beleza, é peguei mil e pouco Vamos testar isso daqui primeiro, ó Ah, é pra rodar nos efeitos Oxi Tá, vamos pegar Mas meu tem ovo que escolher um quadro com efeito, tá ligado? Peguei meu ovo, vamos ver Ah, eu acho que ele dá um efeito incomum pra minha obra, Edu Coloca lá pra ver Eu acho que é isso, calma aí Vamos testar isso daqui antes Vamos colocar. Isso daqui, ó. Que não tem efeito. Nossa, foi você que fez, mano. Foi. Ah, vacilo. Vacilo, tá? Tá, olha ele aqui. Vamos ver. Vamos, ver aqui. Vamos colocar ele de novo aqui, só pra ver. Aqui, ó. Ah, é. Ué? Deu uma mudada, entendeu? Ah, tá descendo agora que eu vi. Mas tipo, sei lá. Tipo, ficou a bordinha Aquela... aqui, ó. Ficou a Aquele bordinha. lá que parece que é raro é bonito, velho. Qual que parece que é raro? O direitão lá que a gente foi lá. Calma aí. Deixa eu ver. Deixa eu ver isso daqui. Qual é o efeito veio? Ué. Pergaminho? É um pergaminho? Da hora, isso daqui. Da horinha Ah, então isso daqui são os efeitos, Edu. Sim, sim. Ah, eu posso correr, caraca, eu não sabia. <laughs> já se utiliza. Ah, eu vou tentar colocar outro aqui, ó. Então toma. Ah, vê o comum. Ah, não quero o comum, né, velho? Vamos ver outro. O nosso ovo, ovo aí vai ficar, tá ligado? Opa, em comum. Ah, em comum também não quero. Não, esse ovo de zumbi aqui tem que ser o master. Esse ovo de zumbi ficou da hora. Você vai colocar 400 Robux nele aí, ó. 400 Robux, o quê? Não, imagina se a gente pegasse um Mythical, que é 0.1%. É. Ia ser legal, vô. Ia ser da hora. Tá, esse daqui não é legal. Vamos colocar ali. E agora a gente vem pra cá. Usa esse e coloca outro nele, ó. Aí a gente vem e coloca outro nele. Tô ganhando tudo comum nele. Vai ser meus Ótimo, últimos mano. dois Você giros É muito tudo, tá? Olha lá, tudo em comum. Tá, certo que eu consigo rodar aqui? Consigo. É, mano, tá é difícil pegar alguma coisa rara. Aí. É, tá difícil, viu? Peguei em comum. Aí, em comum. Vamos ver. Tá, agora vamos ver aqui. Vamos colocar o ovo de Crypto, de Crypto de zumbi. Nossa, oh, eu ganhei mano, muito acumula. efeito, mano. Acumula. Porque a gente já testa tudo. Vamos colocar isso daqui. Não, escolher dois melhores Mas, aqui. quanto mais tu gastar na arte, mais efeito ela vai ter. É, vou colocar é. isso daqui, ó. E quando você comprar ela também, vem com esses efeitos? Aham. Ó, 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 ficou da hora. Vou deixar, esquece, oh. esquece. Esquece. esquece.